Olá, queridos amigos. Depois de termos feito um passeio juntos pelas belezas aqui da Serra da Canastra, eu gostaria de falar com vocês nesse vídeo um pouquinho sobre o IAG. Tivemos a grata oportunidade de conseguirmos adquirir uma área rural aqui em meio às montanhas da Canastra, cercada de toda a beleza natural que Deus criou. Hoje eu gostaria de apresentar um pouquinho mais detalhadamente para vocês o que viria a ser o IAG e, mais importante, como nós funcionamos. Muitas pessoas nos perguntam: ah, mas como que é o trabalho? O que é que vocês fazem? Etc. Então eu vou apresentar de maneira didática para vocês como nós funcionamos como instituição. Vai ser uma maravilha. Peço então que vocês nos acompanhem. Nesse ano de 2021, o IAG já está completando 7 anos de existência. E nós precisamos agradecer muito, em primeiro lugar, a Deus, porque muitas foram as bênçãos que Ele trouxe até as nossas mãos. Ter a oportunidade de trabalhar na obra do Senhor, com evangelismo, publicações, enfim, mídia, com qualquer outra área que seja, nos traz uma satisfação que só a experiência pode descrever. O IAG surgiu, ou pelo menos a ideia do IAG surgiu, falando resumidamente para vocês, no ano de 2014. Depois de ter estudado no IEST, trabalhado um tempo lá como professor de Bíblia, eu fui inflamado pelo desejo de fazer evangelismo. Então comecei a dar estudo bíblico e aquilo me movia e enchia o meu coração. E eu pensei: é necessário que trabalhemos em uma frente mais forte. E então comecei a pedir ao Senhor que Ele me orientasse o que eu poderia fazer, sendo sozinho, mas que eu pudesse somatizar mais os meus esforços. Foi aí então que Deus colocou em minha mente o desejo de trabalhar com publicações. E certa vez, conversando com Rafa, a esposa dele, a Vivi, a Kate, que é a esposa do Júlio, eles também gostaram da ideia, e juntos ali discutimos e chegamos a um nome, IAG. E desde então eu comecei a atuar mais fortemente no evangelismo, estudo bíblico, classes bíblicas, etc. Até que eu vi que seria limitado esse trabalho. Como é que eu iria evangelizar o mundo se eu não conseguiria nem dar estudo para todo mundo no Rio de Janeiro? Na época eu morava no Rio. Então, qual foi o pensamento? É necessário que se tenha um trabalho que se possa alcançar mais pessoas ao mesmo tempo. Foi quando então começamos o trabalho de publicações. Desde então já publicamos mais de 2 ou 3 milhões de literaturas, bastante para um ministério pequeno. E com as publicações vieram novas possibilidades, vieram novas oportunidades. E desde então temos trabalhado fortemente na área de publicações. Se eu fosse falar para vocês qual é o nosso objetivo, o objetivo do IAG é trabalhar para o Mestre, difundindo a verdade presente para este tempo, de diferentes maneiras, porque hoje nós não atuamos mais só com a frente de publicação. Justamente esse é o motivo do vídeo. Nós vamos discorrer um pouquinho como funcionamos. Desde que o IAG surgiu até hoje, são 7 anos e nós também fomos divididos em 7 setores. Então hoje o IAG funciona com 7 frentes que faz com que o ministério gire, ok? Então gostaria que vocês nos acompanhassem nesse momento para vocês conhecerem um pouquinho mais de como funciona o nosso trabalho. O primeiro setor dos 7 que surgiu foi a nossa editora. Embora existisse evangelismo, ainda era muito tímido, mas um setor propriamente dito, com pessoas trabalhando, com outras pessoas colaborando, foi a nossa editora. A editora IAG. E eu gostaria de falar com vocês um pouquinho sobre como funciona a nossa editora, o nosso primeiro setor. Então eu vou estar intercalando, me conectando com vocês e também a tela do meu computador
para passar os dados para vocês. Hoje, na editora do IAG, trabalha pelo menos 10 pessoas, 8 pessoas indiretamente. 8, 10 pessoas, porque é um setor dinâmico. Tudo começa desde estudos que são feitos para sabermos quais livros vão ser publicados. Depois que escolhemos, aí sim entra o pessoal da tradução, e aí o pessoal da tradução vai fazer esse trabalho. Concluída a tradução, esse material é direcionado para outra pessoa que vai fazer a revisão de diagramação. Concluída esta atividade, este mesmo arquivo é enviado para uma outra pessoa que vai fazer uma revisão ortográfica normal, e esse mesmo arquivo é enviado novamente para outra pessoa que vai fazer também uma segunda revisão ortográfica. É claro que uma tradução, para ficar bem acurada, bem limpa, leva algum tempo. Então, por isso que às vezes alguém fala assim: irmão Silverino, tem um detalhe ali errado de ortografia ou uma deficiência na tradução. Isso é normal em uma tradução precoce, uma tradução jovem. Então, com o tempo, nós vamos depurando até a tradução ficar uma tradução madura, como são as traduções da Casa Publicadora, por exemplo. Ok, o arquivo, então, agora está revisado. Agora ele pode ser enviado, então, para editoração. Na editoração vai acontecer diagramação, projetos gráficos, capa, todos esses detalhes, até o livro estar propriamente dito, em condições de ser impresso, tá? Nós vamos falar já na gráfica, então concluímos aqui. Esse trabalho geralmente é concluído com o Helry, com a Lulu, com o próprio Rafa, que é o nosso coordenador de artes também. Então o livro foi concluído, a parte editorial conclui-se. Agora é a parte gráfica, que já vamos falar. Ok, quais são as atividades que temos realizado nesse momento dentro da nossa editora? Nós estamos trabalhando para concluir a coleção Spaulding Again. Eu vou falar de projetos mais encorpados, porque tem o dia a dia, por exemplo, o livro Eventos dos Últimos Dias está sendo trabalhado para ser publicado. O livro Ritual do Santuário, nós vamos republicar esse livro, entre tantas outras obras que estão sendo trabalhadas. Mas eu vou falar para vocês de projetos mais encorpados. Coleção Spaulding Magen, são 3 volumes. Já foi publicado o volume 1, o 2, falta o volume 3. A coleção Manuscript Releases é uma coleção de 23 volumes. Agora, esse trabalho, Manuscript Release, vai ser um pouco mais dificultoso. Por quê? Porque nós estamos reeditorando todo ele. Então, na verdade, vai ser uma nova publicação, que vai ter mais de 20 volumes. A coleção Palavras Benditas, tratam-se de histórias que a irmã White lia para os seus filhos, quase 100 histórias. É uma coleção maravilhosa também, vão ser muitos livretos. A coleção A Encarnação de Cristo, essa coleção é fabulosa. Essa coleção vai falar sobre a natureza humana de Cristo em uma visão devocional, em uma visão histórica e em uma visão teológica, usando os livros Jesus, a Diferença, do Dr. Herbert Douglas, o livro O Verbo se Fez Carne, de Ralph Larson, e o livro Tocados por Nossos Sentimentos, que vocês já conhecem. Outro projeto que temos ainda dentro da editoração de materiais é o projeto Daniel e Apocalipse. Eu gostaria de falar para vocês que esse projeto pode se tornar um dos cernes da nossa editora, que seria publicar o livro de Daniel e Apocalipse em um único volume, acrescentar poucos comentários conectando Daniel com o Apocalipse e explicando alguns textos difíceis, como diz o Testemunhos para Ministro, página 117, mandar ao mundo. Vão ser livros baratos. Esse, por exemplo, o objetivo é que ele fique no máximo a R$3, se as coisas não continuarem a subir tanto. Mas vai ser um trabalho, assim, também pioneiro no Brasil, maravilhoso. Aqueles que talvez não tenham condições de comprar O Grande Conflito a R$8, R$9, esses certamente vão ter condições. E também vai ser um projeto inspirado, tanto quanto O Grande Conflito. Outro projeto que temos é o projeto de comportagem, tá? Nós estamos trabalhando arduamente para poder liberar pelo menos 5 ou 6 livros edição luxo, como Solução de Deus, para comportores. Muitos comportores entram em contato conosco: Silverino,
Os livros onde compramos estão muito caros, cento e poucos reais um livro que eu tenho que vender a 200, 200 e pouco. Tentem fazer um kit para comportagem. Então nós estamos elaborando um kit para comportagem. Vai ter um livro de saúde mental, vai ser uma edição luxo, 20 por 30. É Saúde pelas Plantas, eu não me lembro se o título vai ser esse. O Legume Nosso de Cada Dia, um livro de receitas vegetarianas extraordinário. O Caminho a Cristo, edição luxo. E o outro tema, eu me esqueci, faltam ainda dois temas, mas eu não me recordo agora o nome dos livros, mas vocês já vão saber. Então o objetivo é ter um kit para comportagem extraordinário. E aí nós fizemos a edição também de uma Bíblia, a CF, para ser em preço de custo, para comportagem também. E além do Grande Conflito e Caminho a Cristo, que já são utilizados de praxe, né, para essa campanha. Então vamos ter uma campanha arrojada de comportagem. Então você que é comportor, você que gosta de trabalhar na comportagem, vocês vão ter a oportunidade de estarem adquirindo livros de alta qualidade a preços módicos. Ok? Ainda um outro trabalho que eu gostaria de fazer menção é a Bíblia de Estudos Legado. Vai ser um projeto pioneiro no Brasil também. Ela vai ter referência, ela vai ter concordância, ela vai ter mapas, ela vai ter referências cruzadas, vai ter estudos adicionais, mapas coloridos e vai ser em capa de couro. E o mais importante, o texto bíblico vai ser o texto da versão King James 1611 da BV Books e embaixo, no rodapé da Bíblia, vamos introduzir os textos da irmã White, tá? A Bíblia de Estudos Legado vai ter esse diferencial. Embaixo vão ter os textos da irmã White comentando os respectivos textos acima. Então vai ser um projeto fabuloso. E, inclusive hoje, no dia 22 de abril, a revisora concluiu a revisão dos textos da irmã White do Novo Testamento. Ou seja, estamos ficando cada vez mais perto desse projeto, tá? Ok, eu quero fazer agora menção somente a dois livros principais que temos trabalhado, que é o Grande Conflito, o Grande Controvérsia e o Felicidade Plena, que é o Caminho a Cristo. Esses dois livros têm sido um carro forte no nosso evangelismo e na nossa editora, porque temos publicado esses materiais realmente como folhas de outono. Até temos já separado um nome, estamos preparando um projeto legal para esses dois livros. O título vai ser Alto Clamor. Porque o que tem acontecido, graças à publicação desses dois temas especialmente, é um verdadeiro alto clamor. Então, o livro A Grande Controvérsia e o livro Caminho a Cristo têm sido o nosso carro forte. Por exemplo, só essa semana o Júlio já saiu com mil e poucas unidades para Belo Horizonte. Semana passada, se não me falha a memória, ele foi para o Espírito Santo com uma quantidade grande. Hoje de madrugada ele saiu para São Paulo com uma carga que vai para Angola. Na próxima semana está para sair 5 ou 10 mil para fora do país também, já não me lembro onde. Semana que vem ele tem que ir para Salvador, depois Rondônia e, bom, e depois o restante do Brasil. Adquirimos uma van justamente para essa finalidade. Então esses dois livros, Caminho a Cristo e O Grande Controvérsia, têm sido um alto clamor, tá? Então se vocês quiserem conhecer um pouco mais da nossa editora, vocês podem estar pesquisando o nosso site, que vão ter detalhes acrescidos ali. Ok? Para não delongar muito, convido vocês para o nosso segundo setor, a nossa gráfica, a gráfica Gutenberg. Avançando agora para o nosso segundo setor e ainda mantendo uma ordem, né? Com os arquivos prontos, é hora agora de impressão. Há algum tempo atrás, na verdade, desde o início, né, nós fazíamos impressões de livros fora, com outras gráficas, em São Paulo, no sul do país, no sul, na verdade, no Paraná, especialmente, é o melhor preço do Brasil. E Deus nos abençoou que tivemos o privilégio de atuar agora com a nossa própria gráfica. É claro que quantidades maiores e livros mais grossos que demandariam mais tempo, uma vez que o nosso equipamento é um equipamento simples, continuamos a fazer fora. A Bíblia, os grandes conflitos, por exemplo, que são feitos quantidades grandes, fazemos ainda em outras gráficas, no Paraná. Agora, livros menores e tiragens menores, Felicidade Plena, os livretos, Spalding Maguen, materiais de 1888, etc.,
nós temos feito aqui na nossa própria gráfica, na gráfica Gutenberg. E quando são montantes maiores, fora. Essa gráfica, a nossa gráfica Gutenberg, tem sido uma bênção, porque quando precisamos fazer tiragens pequenas, conseguimos fazê-lo com preços mais cômodos. Se eu for fazer em uma gráfica externa, por exemplo, se eu for imprimir 500 Spalding Magen, eu vou pagar praticamente o dobro do que eu pagaria fazendo na nossa gráfica. Porque em gráficas maiores, quanto maior a quantidade impressa, menor é o preço unitário. Já na nossa gráfica, não. Nós conseguimos fazer tiragens de 300 unidades ou 500 com preços mais reduzidos. Por isso que temos conseguido passar livros a preços assim tão módicos. Igual o Spalding, eu acho que está 25, se não me falha a memória, o 88 também, volume 3. Na parte das vendas é o Walter, então eu não sei muito os valores, né? Mas conseguimos passar a preços bem simbólicos. Então nós temos aqui a nossa gráfica, temos a máquina de cola, temos o alceador, temos duas duplicadoras, nós temos a nossa guilhotina, que é manual, mas estamos orando também para Deus nos ajudar a concluir logo o nosso local final ali no sítio, para comprarmos uma guilhotina mais adequada. Temos a nossa máquina de grampear livretos, enfim, tudo aquilo que é necessário para podermos avançar e funcionar bem como uma gráfica de pequeno porte. Bom, esta é a nossa gráfica, o nosso segundo setor. Agora vamos para o nosso terceiro setor, que seria o setor de vendas. Vendas e expedição no geral. Hoje nós estamos num local improvisado, porque não conseguimos ainda concluir o nosso estabelecimento no sítio onde vamos funcionar de maneira definitiva. Então, às vezes, dá a aparência de desorganizado, porque são muitas pessoas, muito material e é muito apertado o local. E olha que o nosso estoque nem fica nessa casinha onde funciona como escritório. A pouco mais de 500 metros, nós temos o local onde é o nosso estoque, que é até o curral, eu acredito que alguns já viram em alguns vídeos. Mas aqui é onde tudo acontece até que o livro vai chegar na mão daquele que o adquiriu. Né? Tem o pessoal da venda que faz o contato com as pessoas, aí tem o pessoal que faz o cálculo orçamentário. Nós estamos implantando um mecanismo de autoatendimento para facilitar, porque senão vai aumentar muito a necessidade de mão de obra. Então, se tem alguma coisa automatizada, vai facilitar e diminuir custos também. Os livros da promoção, né, que o MV lançou, Estrelas Diurnas, funciona aqui também. Então, depois que a pessoa fez o atendimento, é impressa a ficha, é passado para o pessoal da montagem. Então, o pessoal vai montar o pedido e depois esse pedido vai ser armazenado nas caixas aqui e, em seguida, nos dias de fazer correio e transportadora, o Walter leva esse material embora. Então, é assim que funciona o nosso setor de vendas. Esse é o nosso terceiro setor. O nosso quarto setor é o setor de transporte. Deus tem nos abençoado e conseguimos adquirir pelo menos dois veículos que estão sendo, na verdade, três e às vezes quatro ou cinco veículos, né? Temos um caminhãozinho, uma courrier, a caminhonete para os dias de chuva, que aí é um carro traçado para andar aqui, uma Fiorino fechada e a van. Geralmente a van e a caminhonete são para atender necessidades mais distantes, né? E esses outros carros aqui mais próximo. Como os preços de transportadora e correio estão subindo demais, assim, uma coisa que não tem nem como entender, sai mais barato para quem está adquirindo o livro custear a despesa do carro e nós mesmos estarmos entregando esse material. É claro que nós não vamos sair com um carro para levar em Belo Horizonte uma caixa de livros, mas existem pessoas que fazem compras grandes ou adquirem materiais em maior quantidade. Agora, por exemplo, nós vamos estar mandando 2 ou 3 mil livros para a Bahia, então sai mais em conta estar levando esse material até o local. Então Deus tem nos abençoado com material humano e também com material físico para trabalhar e nós temos tido esse privilégio de atuar também com um setor de transportes. Bom, continuando,
a nossa apresentação. O nosso quinto setor é o setor de evangelismo e congressos. Nesse, diretamente ou indiretamente, todos os obreiros participam. Na verdade, a própria atividade de produzir literaturas evangelísticas, como Grande Conflito, Caminho a Cristo, livretos evangelísticos que temos, estamos até para lançar outros temas, tipo A Volta de Jesus, A Imortalidade da Alma, Fogo do Inferno, Anticristo, A Igreja Verdadeira, etc., compõe a parte evangelística do IAG. Mas nós também realizamos congressos, né? Alguns de vocês já devem ter ido em algum congresso nosso. Iniciamos com os congressos em Cristalina, Goiás. Na verdade, tudo começou com um grupo de estudos, né? O Daverson havia me convidado na época para poder participar como palestrante, e desde então tivemos a ideia de unir esse grupo de estudos com uma parte de congressos do IAG. E aí o próprio Daverson e sua esposa Célia assumiram essa frente, né? desses eventos que o IAG realizou, e agora já tem um tempo que não tem realizado por causa da Covid. Mas nós temos sim o desejo de avançar nessa direção, voltar a fazer os impactos cidades que fazíamos. Era muito bom, a gente ia para alguma cidade que não havia presença adventista, e nessa cidade distribuímos literaturas para todas as pessoas da cidade. Íamos com uma equipe grande, 10, 15, 20 pessoas, e fazíamos uma varredura na cidade. Já estamos com saudade desses momentos. Então, o nosso quinto setor, evangelismo e congressos. Eu espero que essa pandemia dê alguma trégua logo para que possamos retomar os nossos congressos. Quem sabe o nosso próximo congresso já pode ser aqui no nosso sítio, né? São tantas as bênçãos que a gente alcança em um congresso. Eu sempre penso, quando me lembro dos congressos do IEST, congresso MV também, os que o IAG realiza, são tantas as decisões importantes que as pessoas tomam. Então, um congresso, um evento desta natureza, é muito propício para o Espírito Santo trabalhar no nosso coração. Vamos agora para o nosso sexto setor, nosso penúltimo setor, que é o sítio. Bom, o sítio poderia ser dividido em várias frentes, mas o sítio ficou sendo um setor do IAG também. Eu quero introduzir lendo para vocês um texto da irmã White, que está em Conselhos sobre Educação, na página 165, que diz o seguinte: trabalhar na terra é uma das melhores espécies de ocupação, chamando à ação os músculos e repousando a mente. O estudo no ramo da agricultura deve ser o ABC da educação dada em nossas escolas. Este deve ser justo o primeiro trabalho a iniciar. Nossas escolas não devem depender de produtos importados, quanto a verdura e cereais e as frutas, que são tão essenciais à saúde. Nossos jovens precisam ser instruídos acerca de derrubar árvores e de cultivar o solo, da mesma maneira que em ramos literários. Bom, esse texto é maravilhoso porque o irmão White fala da necessidade que temos de instruir os nossos jovens, e qualquer interessado, na verdade, nos ramos manuais relacionados à agricultura. Então, essa escola vai ser uma escola preparatória que nós vamos ter nesse sítio, teoria e prática, chamando para atividade o espiritual, o intelectual e o físico, assim como era a escola de Madison e outras escolas mais. O nosso objetivo vai ser trabalhar na direção de termos sustentabilidade alimentar, oferecer também formação teológica nessa escola, formação apícola e formação agrícola. Sustentabilidade alimentar por quê? Porque a crise está vindo, o comprar e vender vai ser difícil. Então, o nosso objetivo é plantar o máximo possível nos 100 hectares de terra que temos ali, para ter alimento, não só para quem vive ali, mas para quem precisar no momento necessário, além de não termos que ficar deslocando para a cidade, comprando verduras e alimentos que nem sempre seguem, talvez, um padrão adequado, né, de produção, agrotóxico, etc. Formação missionária ou teológica é o nosso desejo também, não sabemos se vai haver tempo, mas nessa escola que vai funcionar no sítio, também oferecer formação missionária, preparar os jovens para a missão. Eu fui preparado no IEST, assim como muitos outros, o Aquiles também, Marcos Hernandes e tantas outras pessoas que têm feito um trabalho aí maravilhoso
foram preparados em uma escola de formação missionária. E temos até mais escolas de formação missionária. Temos a Escola dos Profetas da Maísa, temos o Lifestyle, que é aqui em Belo Horizonte, Lei Esperança, e a Promessa, e muitos outros locais assim maravilhosos que as pessoas podem estar indo para poder se prepararem para a missão. Vamos ter também formação apícola. A apicultura tem sido algo interessante. E, na verdade, nós temos avançado com tão pouca gente, tão pouco recurso, porque temos imitado as abelhas. As abelhas, elas alcançam força e êxito pela união que elas têm. A cooperação faz a força. E, no caso das abelhas, a cooperação faz o mel. Então, vamos ter também um curso de formação apícola. Hoje as pessoas pensam, eu vou para o campo, vou fazer o quê? A apicultura é uma excelente fonte de renda. Na primeira cepa da Covid, 1 quilo do própolis verde chegou a ser comercializado bruto por R$600. E facilmente 2, 3 colmeias você consegue retirar 1 quilo de própolis. Além do mel, além da cera, que é utilizada e pode ser comercializada, além do pólen, além da geleia real para quem quer extrair, enfim, a apicultura é um ramo maravilhoso, então vamos também fornecer curso nessa área. E formação agrícola também. A agricultura deve ser o ABC da educação, como diz a irmã White, então nós vamos atuar fortemente na instrução agrícola. Então, quando estivermos funcionando como escola, se você quiser aprender a plantar banana, feijão, milho, aipim, cana, sei lá, qualquer coisa que possa ser utilizado como meio de subsistência, você vai poder aprender conosco. Aqui no sítio não é um setor, mas também estamos avançando nas construções. Como vocês podem ver, preparamos todo o terreno, tivemos máquinas aqui atuando, temos aqui os profissionais construindo, estamos fazendo construções um pouco maiores para que elas possam atender a diferentes necessidades. Contudo, estamos fazendo tudo com o máximo de economia. Como é maravilhoso estar aqui nesse lugar, cercado por tantas cachoeiras, como vocês viram na introdução, a cachoeira que é uma insígnia aqui da Canastra, que seria a Cascadanta. Essa cachoeira, na verdade, ela está um pouco abaixo da nascente do Rio São Francisco. E as águas que caem ali naquela cachoeira são as águas do Rio São Francisco que corre para o norte. Aqui na Canastra também temos a nascente do Rio Grande, que vai para o sul, Paraguai, Argentina e desce. E temos muitas outras cachoeiras também. Muitas cachoeiras. Estamos cercados de um local com uma exuberante beleza. Realmente Deus colaborou e caprichou muito com a Serra da Canastra. Muitas montanhas, grandes escarpadas. Então estamos muito felizes por termos tido a oportunidade de justamente estabelecer o IAG num local tão lindo, num local tão beneficiado pela natureza. Mas avançando aqui no nosso sítio ainda, estamos preparando agora as construções, onde vai funcionar a nossa gráfica, o estoque, o escritório. Já temos uma estufa quase concluída também. Estamos avançando agora para o local onde vai ser o nosso estúdio e a capela e também a sala de aula. E também já estamos avançando no local onde vai ser o nosso refeitório. O refeitório é uma parte importante, né? E na próxima semana já vamos começar a preparar o lugar, na próxima semana, a partir do dia 25,
26 de abril de 2021, porque eu não sei quando você vai ver esse vídeo, nós vamos começar a preparar os locais para fazermos as instalações para servirem de alojamentos, tá? Então o sítio tem muita coisa para se dizer, vale a pena vir conhecer, mas nós temos que avançar para o nosso último setor, porque sem o último setor vocês não teriam acesso a esse vídeo. O nosso sétimo e último setor é a mídia. Bom, a mídia talvez seja um dos setores mais importantes do IAG, porque sem a mídia não teríamos o privilégio de alcançar os quatro cantos do mundo com pregações, por exemplo, via YouTube. Nós temos no nosso canal do YouTube muitas séries maravilhosas, por exemplo, um seminário completo de Hebreus, um seminário de Daniel, temos congressos, a reivindicação do caráter de Deus, o alto clamor, preparação para a chuva serôdia, enfim, várias séries e vários vídeos que não são uma série propriamente dito, mas com conteúdos muito relevantes disponíveis no nosso canal. Todos os vídeos do nosso canal foram editados pelo Rafa, ele que está me filmando nesse momento. Então ele tem trabalhado arduamente nesses últimos 2-3 anos aí, em que esse canal veio à existência. Irmãos, e muitas pessoas têm sido muito abençoadas, vocês não têm ideia. E temos pedido forças a Deus e pedimos oração por isso também, para que tenhamos condições de continuar mantendo 2 vídeos por semana. Procurem saber, dificilmente o ministério vai conseguir manter isso. Toda semana temos a fio de espada mantido 2 vídeos postados. E esse vai ser um deles. Então tem sido uma grande bênção esse canal, muitas pessoas têm sido alcançadas pela verdade. Breve nós vamos começar a produzir material evangelístico também para ser colocado aqui e certamente será uma grande bênção para muitas pessoas. Pensamos também em fazer uma série de todo o livro do Apocalipse evangelística, não como já temos, né, mas uma série evangelística. Além do nosso canal do YouTube, temos também um canal no Facebook, vocês podem acompanhar o nosso trabalho por ali. Temos um canal também no Instagram, a gente tem até agitado bastante o Instagram ali. Temos um SoundCloud, o SoundCloud é onde postamos áudios. Então se você às vezes não tem muita paciência de ficar na frente do computador, na tela, ou gosta de ouvir um áudio enquanto caminha, enquanto pedala, enquanto dirige, viajando, vocês podem entrar no nosso SoundCloud e baixar os áudios em excelente qualidade e estar ouvindo. Nós temos também um site, esse site comporta todas as informações pertinentes às nossas atividades também. Breve teremos mais 1 ou 2 sites ainda, né, onde vocês vão obter mais informações sobre o nosso trabalho. Bom, de maneira resumida, este é o IAG nas suas 7 divisões, nos seus 7 setores. Se você puder nos ajudar compartilhando esse vídeo, eu fico muito agradecido. Se vocês desejarem também conhecerem a região aqui da Canastra, como vocês puderam ver, é um lugar bem privilegiado, façam contato conosco também. É claro que agora existe a dificuldade de receber pessoas que ainda não temos alojamento. Por isso que eu peço oração, que vocês nos ajudem em oração para que tenhamos alojamentos o quanto antes. Porque os obreiros já moram em suas casas pequenas, têm a sua dinâmica do dia a dia de trabalho, não tem como receber pessoas para dar atenção. Então o nosso objetivo é ter o refeitório funcionando e alojamento, e vai ficar muito mais fácil de receber as tantas pessoas que querem vir conhecer o nosso trabalho. Tá? Então nos ajude em oração, ajude-nos também compartilhando esse vídeo, e eu acredito que se nós, como as abelhas, trabalharmos juntos, nós vamos avançar. Porque nós temos que pensar o seguinte, Deus tem preparado uma nova terra para nós. E aqui mesmo em Capitólio, nós já temos o privilégio de sentir o gostinho do que é viver nessa nova terra. A Bíblia ensina que na nova terra, animais que hoje são inimigos vão pastar juntos, vão caminhar juntos. Então temos tido um privilégio muito grande e nós gostaríamos que outros fossem beneficiados também com esse privilégio. Então, se você tiver o desejo de apoiar o nosso trabalho também, faça contato conosco, mande a sua contribuição, ore por nós, ore conosco, para que a missão que Deus nos deu, não somente a nós do IAG,
mas a humanidade, a igreja remanescente, para que ela possa ser concluída com êxito. Então peço que vocês estejam unidos conosco nessa missão.